verdade me deixe assumir. Marcar o cenário, que eu pôs por rua. Mas se me errar, verdade me deixe assumir. Tô feio um poli, mas eu fio poli. E a ti me já foi. I stretch up, I'm on and yawning. Went to the bathroom to wash up. Threw some soap on my face and put my hands upon a cup. I said, mirror, mirror on the wall. Now who is the top dog of them all?